Ih, vai. Ó, mano. E que é meu? Oh, agora vou ter que voltar a subir, mano. Pois, estás com 7 builds. Tô. 7 mil. Oh, mano, aí eu vou te bater, mano. Já te disse que sou perigoso, mano. Não queres acreditar? Estás fodido comigo, mano. Anda! Anda agora, meu!